Pois é, tem prejuízo no campo também, né, Ivan? As chuvas que estão atingindo o Paraná nos últimos dias vêm prejudicando a colheita da soja. Pois é, no Paraná, Dani, apenas 20% de toda a área plantada foi colhida. E os agricultores estão correndo contra o tempo para amenizar os prejuízos. A colheitadeira mal tem saído da garagem. Quando o sol aparece, os motores são acionados rapidamente para tentar colher mais um pouco. Tá difícil, né? Esse ano, bastante chuva, trabalha 2, 3 horas e para, né? Infelizmente, ontem também começou e já 2:30 da tarde choveu. E tem sido assim, todos os dias. Vai para a lavoura, colhe um pouquinho e volta para casa. Flávio é produtor rural em Cascavel. Nesta safra, ele plantou 123 hectares de soja. Historicamente, a colheita já deveria ter terminado, mas ainda falta retirar quase a metade dos grãos da lavoura. Como o plantio foi feito em setembro, ali para o dia 15 e 20 de setembro, a soja seria um ciclo de 135 dias, 140 no máximo. Então, essas áreas deveriam estar todas colhidas e todas plantadas já o milho e safrinha. Mas também com a chuva em excesso lá no mês de outubro e frio, a planta alongou o ciclo. E agora chegou essa época de colheita, mais chuva, então está atrasando duas vezes, na verdade, né? A colheita da soja está em marcha lenta em todo o estado do Paraná. De acordo com o Departamento de Economia Rural, até o final de fevereiro foram colhidos menos de 20% da área plantada no estado. A qualidade dos grãos também tem sido prejudicada. Sementes ardidas, apodrecendo, começam a aparecer. Então, pessoal, ó, esse é um grão que está ardido, pelo fato de ter pego muita chuva. A soja já passou um pouco do momento de colheita. Então, esse é um grão que perde peso, né? Ele não tem mais óleo. Então, e provavelmente na cooperativa, quando for entregar, vai dar um pouco de desconto, né, desse grão ardido. E ele vai perder a qualidade. Apesar do atraso na colheita, a produtividade tem sido melhor do que a safra passada. Na região de Cascavel, a média é de 75 sacas por hectare. Nós estamos com uma janela muito larga de resultado de produtividade até então. Claro que ainda nada definido em termos, principalmente na regional próxima aqui dos municípios de Cascavel, onde estamos obtendo assim produtividades muitíssimo boas, acima da nossa expectativa. Não é raro hoje você ouvir produtor dizendo que colheu em torno de 180, 200, até mais que isso em termos de sacas por alqueire. É, claro, ano passado uma quebra muito significativa, do estimado inicialmente estávamos com 72% de quebra no núcleo, fechamos em média 1.129 quilos por hectare. Este ano ainda estamos estimando próximo de 3.700 de média do núcleo, mas evidentemente vai ainda depender da continuidade dos dias consecutivos para finalizar essa colheita. E vamos torcer que não tenhamos ainda perdas em função do excesso de chuva. A expectativa é de que o Paraná colha mais de 20 milhões de toneladas de soja nesta safra. O número representaria 14% da produção nacional. Isso se não houver quebra. No campo, o produtor tem feito sua parte, mas o tempo é um divisor de águas. Tem 50 hectares, a previsão é ruim do tempo, né? Hoje, amanhã pode dar um solzinho, sexta e sábado marca bastante chuva de novo, mas vamos tentar. Hoje à tarde, aí, a hora que der uma secadinha na palha, aí, que debule, a gente vai entrar colhendo. Com 20, 25 de umidade, a umidade que estiver, a gente vai colher, para tentar minimizar as percas, né?